Então, o bloco comprime mais de 30 centímetros. O bloco empoado mais 30 centímetros para baixo e liberado. Com a energia potencial elástica da mola, comprimido imediatamente antes de ser liberado. Energia potencial elástica. Que é? Como é o caso do seu vento? Perdão. A constante elástica é a mesma mola? É a mesma mola. KY ao quadrado x. Então, a energia potencial vai ser quem? Potencial elástica. Potencial elástica. O trabalho da força elástica é integral de kx dx. Se você estiver na direção x, tá certo? Isso aqui me dá o quê? Me dá 1/2 de kx2 nos pontos, substituindo um ponto x1 x2, tá certo? Aqui, ponto inicial é zero. Então, 1/2 de kx2. Você tem que estar o que você fizer. Você precisa disso, é, mas você está em dúvida no meio, tá lá. Não, eu não fiz isso, não. Está em dúvida no sinal aí. Ah, tá bom. Então, essa energia... Tá subindo, não é todo mundo está em cima, tá ficando, então eu já passei o meio. Tá. Ok, então 1/2 de K e pronto. Final menos inicial. Isso dá quanto, numericamente? 1/2 de 800. A compressão foi de quanto? Foi de 40. 0,1 mais 0,3, 0,4 metros. Então a compressão foi essa aí. Essa aqui dá 1/2 de cá. Numericamente, isso me dá 64 joules. Essa é a energia potencial elástica quando eu comprimo a mola de 40 centímetros. Ok? Então, a letra C. Qual a variação de energia potencial gravitacional do sistema? Então, do ponto em que ela foi liberada até a altura máxima. Qual é a variação de energia potencial gravitacional quando ela é liberada e chega na altura máxima? Vai ser igual a energia conservativa, aí MGH vai ser igual a 64. Pronto. Então, a energia, aqui só tem energia potencial gráfica, potencial elástica, isso aqui é igual a energia total, tá certo? E essa energia total, no momento que ele liberou da mola, não tem mais energia potencial elástica, só tem energia potencial gravitacional e... Então, a variação de energia é zero, vamos ver escrever aqui. Então, a variação de energia potencial gravitacional vai ser igual à variação de energia potencial elástica. Não tem dissipação, tá certo? Agora, de onde para onde? Desse ponto em que ela foi comprimida, máximo, até aqui. Tá certo? Não é o ponto onde ela está distendida. Distinto do... Então tem que ter cuidado, aqui ela, toda a energia é potencial elástica, toda a energia é potencial gravitacional em relação a essa posição aqui. Então tem que ter cuidado com o referencial que você está usando. Tranquilo? É mais um problema sobre esse tipo de sistema, mola e potencial gravitacional, mas eu trouxe esses dois exemplos para a gente
prestar atenção nessa história da origem de onde você está considerando. Tá certo? Você pode considerar aonde você quiser, nesse caso aqui, eu fiz como você sugeriu, a partir desse ponto aqui. No outro, foi interessante pegar daquele ponto onde ela, tá, ela estava descontraída, sem descomprimido, sem compressão, porque você queria calcular a nova compressão. Tá ok? Aí pegou os três pontos de energia máxima, no caso. A energia potencial máxima, a cinética máxima, quando toca na mola, e a energia elástica máxima. É, uma pergunta que eu podia fazer, qual é a energia cinética máxima? Qual é a velocidade máxima que você saberia calcular? Perfeito. Ok, tranquilo? Próximo. Esse foi o... Acabou, não? Pronto, não, acabou não. Tem o último item que ele quer saber a altura máxima que ele vai atingir, a partir justamente desse ponto de compressão máxima. Então toda a energia cinética aqui vira energia... Desculpa, vou refazer minha parte. Toda energia potencial elástica, né? Já que a energia cinética aqui é zero e a energia cinética aqui também é zero, a energia total aqui só é potencial elástica e aqui só é potencial gravitacional em relação a esse ponto. Então, em relação a esse ponto aqui, esse H é igual. Energia total, que é 64, a gente já calculou, dividido por mg. Isso dá 0,8. Dando o resultado aqui para vocês verificarem. No caso, você se permite a energia total de pelo por mg, é pela força gravitacional, que é o peso. Perfeito. Chegue o sinal. Sempre pensando em termos de trabalho. Ok. O próximo que eu escolhi aqui é o 52. Vamos fazer mais um probleminha onde eu agora tenho a variação da energia total. Tá certo? Vamos apagar aqui. Olha, estou pegando um caso de cada situação, tá certo? Agora vamos fazer com variação da energia total, mas é evidentemente para ganhar intimidade, ganhar experiência, tem que fazer vários problemas de cada um e checar se você realmente está treinado, ok? Então, esse aqui é o 52, onde a gente vai. Já estou adiantando qual é a ideia, mas isso não vem a priori, né? Você vai ter que descobrir no problema, mas esse é bastante evidente. Deixa eu ler para vocês aqui. Você tem um bloco, tudo se passa horizontal agora, né? Eu comprimo um bloco de 2 kg contra uma mola. Que eu comprimo então a compressão é de 15 centímetros. Comprimi de 15 centímetros e o bloco tem 2 kg. Quando eu solto esses sistemas, então, o que é que vocês sabem calcular? O que é evidente aí? O que é que você calcularia aí sem problema? A força elástica e a força solta. Eu posso calcular. Força elástica e a circunvalação. Ele deu K
de 200 mil.